E aí, galera, beleza? Vamos voltar aqui com Phoenix Point, The Crystal Crossbow. Uma grande concentração de militares de Jericho detectado. Proceda com cautela. O objetivo é conseguir a relíquia antediluviana. Vamos embora. Eu vou estar levando os personagens no, de sempre, né? Pé, com a minigun, o Prophet com a sniper nova que eu fiz, que pode dar dois tiros. Roubada pra caralho, uma das melhores armas do jogo até agora. Teuzinho, vou colocar um lança-chamas nele, bem roubado, pra derreter os caras. A Irina vai junto, o foco dela é pistola, não é sniper, ela vai junto. A Tenoyusha, segunda, vai junto também. E o japonês idiota, que é o nosso Prish, que pode dar mind control essas paradas. Eu tô sem mutagênio pra curar eles da corrupção. Então não vai ser tão fácil assim. Aê! Caramba, mano! Caralho, tem um caminhão ali, velho! Caralho, como é que a gente vai fazer isso, mano? Tá, vamos lá. Onde é que tá o objetivo, cara? Cadê o objetivo da missão, cara? Espera a parada. Onde é que tá esse objetivo? Qual lugar que tá isso? Será que tá aqui dentro? Ah, tá aqui dentro. Nossa, tá bem aqui. Beleza, beleza. Menos mal. A gente apareceu do lado do lugar que precisa estar. É bem melhor do que aparecer do outro lado do mapa. Gente, vamos pra cá. Vamos todo mundo lá pra dentro. Tango spotted. Você foi pra cá, seu idiota. Ah, tá. Os carinhas estavam na frente dela. Nossa, os caras estão tudo ali na frente. Eu vou vir só pra cá, mano. Tá. Prophet. Pode snipar a. Nossa, cara. A gente tem que snipar aquela metralhadora. E inutilizar a arma do caminhão ali. Será que eu vou ter range daqui, mano? Dificilmente eu vou ter range daqui. Dificilmente eu vou conseguir. Vamos lá. Olha, cara. Vamos lá. Quick aim. Vamos ver se eu vou conseguir. Se eu desativar a turret. Target. Se eu desativar essa turret, já é meio caminho andado. Errei. Que pariu. Foda. Foda, mano. Errar a torre. Tá, seguinte. Vou fazer a mesma estratégia com o da minigun aqui, mano. I can see them. Run my way. Reporting enemy contact. Quantidade de inimigo na tela, mano. É foda, velho. Desse lado aqui que os inimigos vão. Será que a Irina acerta, mano? Cara, a Irina Dragunova, será que você acerta? Irina Sokolova. É uma cópia da Dragunova do XCOM. Só pode. Ready to fire. Era óbvio que ela ia errar, né? Era óbvio que ela ia errar. Canagem demais isso. Eu já nem sei mais o que fazer aqui, mano. Eu acho que eu vou dar ponto pro sniper atirar. Stand your ground. Ele conseguir acertar a metralhadora do carro ali. Boa. Pô, desabilitamos o veículo. O veículo não vai mais atirar na gente. Maravilha. Vem pra cá, pra dentro. Tá tendo Yusha.
Tá tendo Yusha, eu vou mover pra cá. Pra ela absorver os disparos dos inimigos que vai vir por ali. Nossa, correu. Beleza. Beleza. Opa, um sniper. Turno acabou. Eu vou sniper esse sniper. Bomba. Pouco dano. Poderia ter dado mais dano. Beleza. Killing time. Nossa, tem uma mira horrível. Range deles. Vai lá, veio. Foi embora. Foi embora da missão. Beleza. Ele foi embora porque ele não tem como atirar. What's our move? Tá, o Prish anda muito. Então acho que o certo seria o Prish entrar ali e pegar o pacote. Essa é uma daquelas missões que a gente faz e volta rápido. Com o tempo que aumentar, dá tanto tempo aqui, brigando. E a gente só vai se fuder se ficar muito tempo aqui. Eu vou deixar que os inimigos venham até mim. Eu não vou ficar... Eu acerto os caras daqui? Será que eu acerto? Eu não tenho range daqui. Provável que eu não vá acertar ninguém daqui. Vamos lá. Eu posso sniper ou posso matar essa infantaria. Matar a infantaria. Tirar no corpo mesmo. A armadura dele vai. Vamos pra cá agora. E se a gente pega o sniper agora, né? Feito, pra não errar. Boa. Ah, tá tendo Yusha. Rolling. Let's blast him. Toma. Tá, essa arma aqui, qual que é o range efetivo dela que eu sempre esqueço? 17. Heavy Cannon. Deixa eu pensar, mano. Ainda tem dois pesadões aqui, um aqui, um aqui. Deixa eu mover pra cá. Vou ver sempre com cover. Move pra cá a fé. Agora é eles. Nossa, eles vão tacar míssil na gente. Ah, míssil? Eu sabia. Beleza. Danificou o escudo e a shotgun. Isso de novo? Não, esse aí andou. Nossa. É sério você que lança chamas?
taking care of business. Toma. Vai. Atira no Tatenoyusha pra você ver. Atira no herói do escudo, seu otário. A gift from New Jericho. Cara, eu tô pegando fogo, mano. Graça. Vou sair desse fogo, né? Primeiro deixa eu ver uma parada aqui. Eu queria testar esse lança-chamas. I'm on my way. Não vai pegar ali. Vai pegar aqui na frente. Opa! Não é um lança-chamas. Eu pensei que fosse um lança-chamas. Eu jurava que era um lança-chamas, mano. Tá, beleza. Não tem problema. Acquiring target. Importa que ele simplesmente destruiu tudo no caminho. Vamos finalizar esse cara aqui, vai. Mas primeiro vamos ativar o Quick Aim. Cara, o willpower é essencial para o sniper, galera. É essencial. Let's just get this over with. Aiming. Não. Ele acertou a arma. Caramba, que merda. Ele acertou a arma do cara. Vamos lá. Qual é o objetivo da missão? Logo, porra. Fica parando toda vez que explode um inimigo. Right there. Agora é só extrair os operativos. Cara, é o seguinte, pra extrair a gente tem que eliminar uns caras. Vai tomar, maluco. Toma. Gotcha. Corre pra cá. Pena que a gente não pode usar o escudo pra se defender. Beleza. Eu vou esperar que... Ah, o turno dele acabou. Eu vou esperar que eles ataquem o Heavy ali. Ih, míssel. Vai ser assim toda hora, mano. Ah, errou. Otário, acertou o carro. Se ferrou, mano. Ih, esse aí não vai errar, não. É, esse aí, como eu falei, não ia errar. Né? Tá, que pariu, mano. Só quero ir embora da missão, me deixa embora. Vai curar o cara. Beleza, curou o amiguinho. Já tem um assalto, mano. Overwatch. Tá. Seguinte, eu vou usar uma habilidade aqui. Não tô nem se eu tô em cima do fogo. Eu vou dar Rage Burst aqui. Vamos fazer isso. Tiro em todo mundo aqui. Bora. Matei. Recarrega. Atira de novo. Aqui não tem trouxa, não. Não! Cara, esse aí tem bastante armadura. Vou te falar, hein, galera. Caralho.
Vamos dar armor break nele. Right. Pra cá, pra frente. Moving to coordinates. Eita porra. Nossa senhora. Sério? Pronto. Ele só não morreu por causa da armadura dele. Tá, o Tate no Yusha consegue matar ele. Na real, vou me curar. Agora que eu tô vendo. É melhor me curar. Melhor, tipo, encher minha vida e correr pra cá. Vou fazer nada. Fazer nada não, até porque ele não vai atacar. Preparing to fire. Nossa, eu não vou acertar esse cara nunca, esse assalto. Será que eu acerto? Eu acho que vale a pena tentar. Se eu acertar ele... Errei. Pariu, errei feio. Vamos lá de novo, mano. Errei o carro, acertei o carro. Not again. É foda, mano. Valeria a pena acertar ele. Pariu, tem caras aqui desse lado. Aí é foda, mano. Vamos vir pra cá. Aiming. Se eu matar esse amigo, talvez eles corram. Pariu. Nem pra acertar o tiro, mano. Acho que eu vou ter que matar esse aqui. Beleza. Eles não entram em pânico. Não entraram em pânico, é foda. Making haste. I got this covered. Na moral, vai ser assim. Vai ser chuva de míssil com esses caras aqui, mano. Errei. Tá, que pariu. Foi pro lado errado. Mano, vai ser chuva de míssil. No mesmo personagem. Perna desabilitada, torso desabilitado. Vai ser foda fazer essa missão aqui. Caramba, mano. Que ridículo. Ah. O range do ataque. Do we have a plan? Receiving loud and clear. All set. Acho que eu vou só correr pra extrair. Tem porque ficar aqui nesse lugar mais não. Esse lugar aqui é o inferno. Erra. Ah, sério, mano? Conseguiu acertar dois personagens meus ainda. É sacanagem pura do jogo mesmo. Ah, acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou meio que... Dá aquela ruxada aqui. Dashing to the coordinates. Eles vão ter que virar em mim. Hostile, right there. Onde? Nossa, tem um cara lá atrás. Eles vão ter que virar em mim. Vou dar essa ruxada aqui. Eles vão ser obrigados a virar em mim. Não tem porquê. Tá aqui o kit médico. Caralho, mano. Bosta. Vamos vir pra cá. This is what we train for, right? Certo é extrair todos os seus personagens. Não tem por que ficar aqui. Prophet, eu vou extrair por aqui, mano. Por aqui por dentro. É. Hope I'm not leaving myself exposed. Nossa, cara, destruiu tudo a porra do troço ali.
O Prish. Cara, o Prish não tem o que fazer aqui. Fazer o que com o Prish aqui? Eu vou dar ponto pra Tatenuyusha. Regroup. Pra ela correr. Vamos lá, vamos pra cá. Gastei ponto. E vou esconder ela aqui atrás. Pra ela sobreviver. Não, tô fudido. Dá um tiro naquele maluco ali, vai. A Irina tem que andar pra cá. Nossa, tomara que ninguém morra. Por favor, não morre ninguém. Vai tomar tiro. Ai, deu Overwatch. Opa! Target hit. Oh! Protecting humanity. Míssil. Ah, não. Nossa, cara. Deu mais ou menos certo a estratégia. Eles viraram, tô virando todo... Aquele ali vai dar míssil, aquele lá atrás. Ah, não, ele tem nossa chama desse aí. Ih, vai tacar míssil. Olha só, galera, que merda. Nossa, sério? Era pra acertar quem? Keep it together, operating out. Evacua. Posso atirar? Posso. Não sei se vale a pena. Ele quer acertar a Irina aqui. Se eu atirasse nos caras antes de ir embora? Enemy still active. Talvez valha a pena antes de ir embora dar um tirinho no cara. Errei. Mano. Porra. Vou ter que matar esse cara aqui. Took one down. Pelo menos um tinha que morrer pra poder correr. Ah, beleza. Pra ajudar a Irina a extrair, eu vou fazer isso aqui. E armor break. Será que vai dar bastante dano? Será, mano? Caralho! Arma boa, mano. Arma boa, arma boa, arma boa. Arma boa. Vambora, vamos extrair. Aê. Nossa, ela tá muito machucada, ela, cara. Certo é largar ela aqui dentro. Nossa, larga aqui no carro ou larga aqui? Aí é foda, mano. Ah, vamos com a pistola que ela anda mais. Não dá pra sair por aqui por trás. Vambora. Beleza, enemy spotted, beleza. Sprinting to position. Bora. Eu não vou mais lutar com esses inimigos chatos. Cara, os bichos, os caras só tacam míssil, mano. Que ridículo. I can't do this. Ah, entrou em pânico, otário. Otário. Fusão. Let's show them what we can do. Cadê? Fire in the hole. Nossa, lança-chamas. Outro. Matou ela. Mano. Não. Como é que pode, cara? What are we doing? Oh, pera aí. Não, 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 não é possível, mano.
Ah, vambora. I'll try and get there. Vambora, mano. Tá que pariu, perdemos Cara, que é isso, velho? Que é isso, cara? I'm here. O que que tá... Como é que pode, cara? Quer dizer, então, que tinha um cara ali escondido. Escondido ali dentro. E matou a mulher. Cara, isso não faz sentido, cara. Isso não, não, isso é inconcebível, velho. Isso é um jeito de morrer que não... não é... Lança-chamas do cara atravessou todas as paredes. Matou ela. Protecting humanity. Beleza. Tô até triste agora, galera. Tô até triste agora. Vou embora dessa merda. Esse lugar só tem morte e destruição. Bora. Cara, perdemos a nossa sniper por causa de um... lança-chamas que atravessou a parede. Beleza. Aê. Ganhamos 50 pontos. E descobrimos um novo lugar. The Sighter. Cara, que merda, mano. A gente precisa substituir essa personagem que morreu. A gente pode até ajudar um... lugar aqui a defender o... o lugar que eles estão atacados. Mas com pouco personagem, acho que aí é difícil. Vamos ver quem a gente pode substituir. A Sar seria um personagem bom pra colocar no grupo. Esse Fernando Morgan seria bom. Ele usa Mounted Gun. Ele é um engenheiro. Um engenheiro seria legal de se ter no grupo. Mas porra, só tem uma arma montada, tá ligado? É meio zoado. Técnico. Tá, depois eu vejo o personagem que eu substituo, mano. Esses personagens aqui estão muito longe pra poder simplesmente entrar no grupo. Ah, ela pode virar sniper, essa personagem aqui. Sniper mais assalto, seria bom. Ou ela pode virar uma infiltrator. Depois eu vejo isso, mano. Bom, acho que eu vou encerrar por aqui, galera. No próximo vídeo a gente volta com um personagem novo. Beleza, então, falou!